Galera, se você gostou do vídeo, se inscreva no canal. Bem maneiro, né não, galera? Se você gostou, mano, é muito maneiro. Só você ir lá, galera. Se você botarem Minions cantando funk. É muito bom, cara. Os Minions cantando. Vai ficar melhor, galera. Galera, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like no vídeo, se inscreva no canal e se inscreva no canal do meu amigo chamado Gigi Games, galera. Então, valeu e fui. Tchau!